Fala aí, Jovem Gafanhotos, tranquilidade, aqui é o mesmo Marlon Paiva. E Edson Henrique. Ah, moleque. Os bravos. Do céu, mano. Mano, juntou nós, ninguém. Agora já era. Tira a minha. Você tem uma bate. Rebate, finge que bate. Faz caramba. Ah, é bicho. Show! Hoje ainda vai travar a internet, Edson Henrique. Família, hoje vai ser a trollagem. Mano, meta pelo menos aí. Antes da gente sequer explicar a trollagem, eu quero meta aí de pelo menos de 40 mil likes esse vídeo, não é verdade? Essa trollagem vai dar muita merda, por causa que, primeiro, Camila não tá podendo bater direito porque dá já operada. É um motivo. Mano, já é um motivo. A gente. E eu desci pra praia, nós vai pegar ela demais aqui. Agora ela tá lascada. Eu tô amando pra. Tudo isso. Jovem Gafanhotos, mano, muitos de vocês devem conhecer o trabalho do Edson Henrique, da sua mãe, da sua namorada, né, Edson? É. Mas pra essas quem não conhece, mano, tá aqui, ó. Primeiro link da descrição do canal vai dele. Lá. Mano, deixa... Vai lá conhecer lá as trollagens lá com a minha mãe, que é só tem retardado. Só tem mano, retardado. Eu tô gravando com ele porque, mano, eu me identifiquei com ele. Eu conheci o Edson já tem um tempo. Vocês dizem, porque, mano, o cara é doente mental, então esse cara é da família também. Eu gosto de gente louca, por isso que a gente tá junto, não? É? É. Ai. É, realmente. Gafanhotos do meu coração, se você é novo no canal, se inscreve, meteu o dedo no like, também tem nossas redes sociais, que é arroba canalhacasal, e também do seu Instagram, como que é? Arroba Edson Henrique OF. Bateu 100k lá, hein, viado? Tá metido pra porra, hein, mano? Tamo chegando. Ah, tá ligado. Batemos já, né? Batemos. Tem que ativar as notificações aí, ative as notificações que sempre que sair vídeo novo aqui, Casal Canalha, já vai chegar aí no seu celular. E é mano, isso aí. A gente tem que ser bem breve nessa introdução, deixa eu explicar pra vocês bem rapidinho o que, que vai acontecer aqui agora. Fala, desgraça. Se liga, mano, a Mayla correu no atacado junto com as meninas pra poder fazer rango, né? Fazer farofa, é isso? Fazer farofa, sei lá que caramba que vai ser que eles vão fazer lá. Aí, mano, foram lá comprar esse Bragg Night, só que o que ela não espera é que quem tá chegando? Quem tá chegando? O meu cunhado. Mano, o negão de 2 metros de altura. Nossa! A questão é, o Edson Henrique fez um vídeo parecido, bem parecido no canal dele, que foi colocando a mãe dele no asilo, saca, mano? Mano, nossa, eu tô muito nervoso pra fazer esse vídeo. E agora é a vez da Mayla, só que a Mayla não vai pro asilo, por mais que a idade dela permite. A Mayla, mano, a Mayla vai ser internada pro hospício, porque ela tá meio louca, tá ligado, mano? Ela tá na crise de ciúmes, vocês estavam falando pra mim. Caralho, mano, ela tá muito louca, mano, fissurada em ciúmes, tá ligado? E eu já tô cobrando isso dela, tá ligado? E o bom que já vai dar um encaixe, porque ela é agressiva, então mano, já... Nossa, vai ser... Logo mano, vídeo, sem mais logo, não, mano. Esse vídeo vai ficar muito comprido, vai. Mete o dedo no like, daquele bem jeito, bem gostoso, e tamo junto, é nóis. Já, bora, quando ele chegar, nós volta a gravar, vamos é isso aí. Vamos ver o ângulo pra ela, vai. E umas palavras clave que significam quem sabe. Chori, chori, fun, fly. Chori, chori, fun, fly. Fly, fly. E aí, Edson, o que aconteceu, viado? No canal? Credo. Milhãozinho, você tá chegando, hein? Vou te, mano, eu tô vendo o seu aqui. O que aconteceu com ele? Tá voando, viado. Meu Deus. Mas colocou ar. É, por isso que eu errei aqui, ó. Ô, 1.200.000, viado, já. Rapidão, hein? Depois de 1 milhão, vou, né? Vou, tá... te, mano, meu sonho. Você tava pra bater 1 milhão, pô. Nesse mês. Amor, ele tava baixo, ele tava menos que a gente, né? Passou. Não, várias vezes. Nosso canal tava tipo assim, né? Meio milhão nós tava junto. Uhum, várias vezes. Nossa, isso aqui, mulher bonita, olha isso aqui. Qual delas? Você tá falando no meu canal não, né? Tá vendo? Não, cara, não é seu canal não, caralho. Seu canal só tem que ser tua mãe e tua mulher, vou dar. Minha mãe fala assim, eu vou tirar sua mão de mim. Não, caralho. Só do meio aqui, quer ver? Deixa, cadê seu da foto só, aqui? Só acho que a mão não deixa bater por causa do... Aqui, caramba. Lindinha. Ai, para. De graça. Oxi, para de graça. Ixi, cansado já desse bagulho seu. Oxi, atitude de ficar batendo nos outros. Por isso... Ah, você fica mostrando mulher aqui nessa mulher. Mano, por isso que eu quero internar, mano. Vou internar mesmo. Esse bagulho seu tá ridículo já, mano. Ah, você pega e entra no... Então você fica opinando tudo que você quer bater, mano. Você quer bater, parece doente mental. Mas por que você entrou no perfil? E justifica pra você querer ficar me batendo? E por que você entrou? O bagulho já tá armado, mano. É uma ligação já... Ixi, mano, poucas ideias pra você, Mar. Mas tá metendo louco isso na frente do menino, Marlon? Qual que é o seu problema? Na frente do menino não, eu apanho de você de qualquer jeito, mano. Por isso que eu quero te internar. Por isso que eu quero te internar. Ai, tô dando opinião, falei que a ruiva é bonita. Mas pra que entrar? Por que entrar pra aparecer o que comentou na minha foto do Instagram? Aí você precisa entrar. Eu entrei pra mostrar pra ele que é bonita, mano. E pronto, poucas ideias. Aí você vai ficar maltratando os outros. Por isso que eu quero internar. Vai internar mesmo, foda-se. O cara tá chegando aí, eu vou internar mesmo.
Internar, menino? Qual que é o seu problema? Vou internar mesmo. Vou internar mesmo. Se você continuar mostrando foto de mulher... Mano, independente. Independente de nada. Ai, surtada, mano. Independente de nada. Cara, eu vou, mano. Fica me desrespeitando na frente dos outros. Fala aí, amigão, deixa eu te fazer uma pergunta. Tá chegando já pra levar? Porque eu não tô aguentando mais, mano. É surto psicótico um atrás do outro. Tá chegando já? Ai, mete o louco, né, Marlon? Ah, fia. Senta e espera. Então tá bom. Desculpa aí, Edson. Relaxa, Zé. Normal. Desculpa aí. Vai vir. Mano, você tá metendo louco. Vai vir e eu vou internar. Quem vai vir? Vai vir. Ah. Eu chamei os meninos pra poder internar e vai internar você. Mete o louco, eu liguei, Edson, na sua frente. Não disfarça não. Pode falar pra ela. Não precisa disfarçar não, viado. Pode falar, mano. Pode falar, cara. Eu sou amigo seu, mas sabe que eu conheci o Marlon primeiro. Pode falar. Então, é o seguinte, ele tava ligando pra alguma pessoa aí. Então vai internar mesmo, eu não quero mais. Mete o louco o quê, caralho? Eu não quero você ficar surtando, batendo nos outros. Pra começar, você fala baixo comigo. Tá bom. Você tem que mostrar pote de mulher que eu fico com medo. Não, eu não quero saber. Eu sei que você surte. Ô, Marlon, é só você falar baixo comigo. Opa! Pode entrar, amigola, tá aqui. Chegou. Pode entrar. Pode levar, por gentileza. É. Pode entrar. Fala mais ela. Qual que é o seu problema, Marlon? Você é louco? É isso aí mesmo. Pode levar. Qual que é o seu problema, Marlon? Você é louco da cabeça? Vai sim. Para de graça. Tira a mão de mim, Marlon. Vai por bem, mano. É melhor você ir por bem. Você tá falando sério? Não, você vai passar uma semana lá, mano. Se o seu comportamento mudar, você volta pra casa. Aonde? Psiquiatra dos meninos, você vai. Você tá louco da cabeça, Marlon? Sei, ele vai levar você. Já assinei os termos. Então vai por bem pra não ir por mal, pode ser? Como assim assinar termo, Marlon? Que história é essa? Você tá demente mental, você entendeu? Eu não tô demente mental. Você tá podendo foto com a merda, porque você tá. Então agora você vai pra clínica deles, dos meninos, que você precisa. Se você ficar uma semana de boa, você volta em uma semana. Mas relaxa, mano, eu vou ficar cuidando dele aqui. O Edson veio pra que isso. Que palhaçada é essa, o Edson, Marlon? Veio pra isso, pode, vai. Tira a mão de mim! Você fez tudo isso pelas minhas costas, Marlon? Qual que é o seu problema, mano? Eu não vou, você tá louco, você me... Doutor, você pode... Eu não tô, você não é em mim. Ninguém é em mim, Marlon, qual que é o seu problema? Vai levar, doutor. Eu vou ligar pra minha mãe. Não, vai ligar pra ninguém. Tira a mão de mim! Tá louca, você tá maluca. Tira a mão de mim. Você tá maluca. Você tira a mão de mim. Para, você tá de silicone. Você tira a mão de mim. Para, você tá de silicone. Você achando que você vai... Como que você chama... Como que é seu nome, moço? Rafael. Como que você me chama, me pega, me contrata... Rafael, pra vir aqui fazer essa palhaçada comigo, Marlon? Ai, você tem um problema sério. Eu não tenho problema de cabeça, Marlon. Você tá seu controle? Eu não tô, porque você me chamou um médico de louco. Você tá no seu controle? Você não tem seu controle em si mesmo mais, você não se comporta. Você vê que ela tá com algum problema. Tá com problemas mentais, mano. Gente, para de graça. Tá com problemas mentais. Você tem problema mental, Maia. Você precisa ser internada. Você precisa. Você tem problema mental, mas você tá... Eu tenho problema mental? Não rela em mim, você não rela em mim. Para, você não rela em mim. Ô Edson, você tá bebo? Edson, você é meu culpado, você é meu marido. Ele vai pegar a sedação. Vou buscar a sedação. Ele vai pegar a sedação. Sedação vai... Você pega essa sedação que eu vou enfiar no seu toco. Ele vai pegar, pode ficar com você. Você faz isso comigo, Marlon? Qual que é o seu problema? Edson, fica aí. Você tá de palhaçada na minha cara, né, Marlon? Ninguém rela em mim. Senta. Ninguém rela em mim. Ele vai te levar, você tem problema mental, mano. Você é louco. Marlon, como que você me interna? Você me bate. Você vai internar uma semana. Porque você me interniza a minha vida. Fica lá tem Wi-Fi. Quem não quer Wi-Fi, Marlon? Qual que é o seu problema, Marlon? Vai internar. Ninguém toca em mim. Ninguém rela em mim. Ele vai trazer sedação. Ninguém rela em mim. Você tira a mão de mim. Para. Senta aí. Senta aí. Você tira a mão de mim. Calma, respira. Quanto você tem que ir? Senta aí. Tem tempo suficiente pra me meter a mão na sua cara. Tá? Seu nojento. Ninguém rela em mim. Você vem com essa seringa que eu vou enfiar no seu carro. Não precisa de seringa não, pode vir, normal. Não precisa não, pode vir. Pode vir, ela vai por conta própria, vai. Não rela em mim. Você vai. Para de graça, Marlon. Por que você fez isso, amor? Qual que é o seu problema? Eu não tô doente, eu não tô com problema de cabeça. Não rela em mim. Você trouxe a carrocinha? Vamos. Pedi pra Sarah me acompanhar. Não rela em mim, você não rela em mim. Ela, você vai. Vocês não relem. Não rela em mim. Pode pegar, ninguém rela em mim. Para de graça, Marlon. Mete o óculos, não. Você sai daqui. Vai. Eu não vou. Vai. Tira a mão de mim! Vai. Para! Vai. Marlon, eu não vou. Você vai se internar. Vem relar em mim. Vem. Vai bater no doutor. Vai bater no doutor. Você não pode. Tira a sua cara e tira a mão de mim. Me solta, Marlon. Me solta. Deixa eu brincar com a minha mãe. Me solta.
Você não vai, você vai ser internado. Me solta! Ô, Má, vai pro bem, não chora não. Vai pro bem, você tá com problema, Má. Que problema. Às vezes você tira a mão de mim! Vamos, vamos. Me solta! Dor de cabeça, Má. Você tem um problema? Tô me apertando. Me solta! Vamos, por bem. Me solta! Vem por bem. Me solta, tira a mão de mim. Eu tô desconfiando que até merda você tá comendo. Vamos logo, Maia. Anda. Tira a mão de mim. Não é sério, mano. Tira a mão de mim. Cara, esses tempos atrás, Edson, eu sentei aqui, eu tava aqui, ela achou que eu não vi. Meia hora, arrancando caca do nariz, mastigando a... Meia hora fazendo bolinha com uma caca de nariz. Mentira, Edson. Uma caca de nariz. Pô, mano. Não tá normal, Edson. Ela bate em mim, xinga eu. Xinga minha mãe de doente mental, assim que... Mano, ela machi... Ela faz bolinha de caca uma hora, Edson. Só me leva. Vamos. É mentira, não, de mim. É mentira, sai. Vamos. Você não vai, mano! Sai! Vamos lá, Márcio. Sai! Seu troco, sai! Sai! Não é brincadeira, brincadeira! Para! É você não vai falar em mim, não! É brincadeira! Sai! É brincadeira, calma! Sai! É brincadeira! Mas vamos lá! Sai! Para, é brincadeira! Tá chorando! É brincadeira, Márcio! É trollagem! Maila, ué, Maila! Maila! Olha o doutor aí, a gente tem que parar o doutor. Olha lá. Que essa peste? É coisa do Ed. Sai! Ó, ó, ó. Onde você vai? Ó. Ô, Marla, volta aqui, Marla. Mano do céu, tá doendo. Ela te machucou? Não. Não acertou muito, não. Te machucou, não, Ed? Nem eu, você. Não, me deu um putinho antes. Olha isso aqui. Tá bom. Finalizou o vídeo aí, Ed. Não sei, vai que ela tá atrás dela pra câmera, não? Viado, apanhei pra caramba, viado. Mano do céu, Maila. Eu tô com medo, chega por aí. Não. Vai pra mim. Vamos. Qual é o problema? Você não tem limite das coisas, Maila? Qual é o problema? Não, desculpa, desculpa. Nojento. Ô, Edson. Mas que ela tava comendo caga de nariz, ela tava. Ela tava, Edson. Eu não tava, Edson. Caca de nariz ela tava. Ô, Edson, meta de quantos likes aqui? Não, pelo menos 50k. E digo mais pra vocês, mano. Corre aqui no primeiro link da descrição, que é o canal do Edson Henrique, que tem coisa nova lá pra você dar. Eu não quero mais você comentar. Yuhu! I'm on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show.